Mano, eu pago 65 cents. Pago 65 cents da minha casa até o centro. É barato demais, velho. Eu sou estudante, tá ligado? É, a passagem pra estudante é um. Só que aí tem o trecho inteiro do Luas. Imagina, é um trem, tem, sei lá, 20 estação. Eu ando 4 ou 5 estações, então eu não pago o valor inteiro de 1 euro. Eu pago 65 cents. E é isso, bom demais. Só que no busão é 1 euro. E pra quem não é estudante é 2 euros. Quando eu cheguei aqui era tipo, era mais caro, acho que era 2,40. Uma parada assim. Só que aí o governo diminuiu a tarifa do busão pra dar uma ajuda pra rapaziada aí, e tá salvando demais. Os caras tinham que fazer isso no Brasil também, principalmente São Paulo, porque a passagem é cara para um caralho. Imagina você pagar 65 centavos pra ir da sua casa pro seu trampo, pra ir pra escola, pra ir pra onde for. Estouro, 1 real. Seria bom demais. Aqui é a delegacia do Resident Evil 2. Estamos aqui no Dublin Castle. Então, aqui é onde a gente mora. A gente encontrou a goma pelo Daft. Em nosso castelo. Então, não faço ideia de onde é a entrada. €6 para estudante, €8 para pessoas meros humanos, meros mortais. Bora lá. Aqui é a entrada da nossa casa. Minha mãe vai ficar orgulhosa. Aqui tem o guia em todas as línguas. Quer dizer, não em todas as línguas, não tem português do Brasil, mas tem português de Portugal. Tem italiano, alemão, espanhol, chinês, russo. É, não tem francês. Meu francês. Mano, o bagulho aqui é muito grande, velho. É muito impressionante. É louco só de imaginar que alguém morava aqui. No caso aqui era a goma da Inglaterra, de 1202 até 1922. Com certeza deve ter um monte de fantasma nesse lugar. Aqui deve ser o trono, né, rapaziada? Não é possível.
que eu fui no shopping no Natal e acho o Papai Noel sentado numa cadeira tipo assim, tá ligado? Da casa aí. Acho que a cinza dela tá dentro desse vaso. Não, é brincadeira. Esse é o atual presidente da Irlanda. Uma vez eu vi ele no O'Connell. Ele tava na fila do McDonald's. E McDonald's? Não. Ele tava dentro de um carro no desfile. Acho que do dia da independência da Irlanda. Então, rapaziada, acabei de sair aqui do Dublin Castle, muito louco lá, vale a pena visitar, só 6 euros, valor de uma pint aí, e o rolê é da hora, mano, você fica brisando lá como é que seria morar num lugar desse gigante, não sei como pessoas moravam lá, eu iria andar de skate nos corredores, com certeza. O que você ia fazer se morasse lá? Eu acho que é essa ideia aqui mesmo, tô meio perdido. E o rolê é chave. Recomendo.